E aí galera, beleza? Estou aqui passando no começo do vídeo só pra dizer aí que tem um parceiro novo. Então vou deixar o link do canal dele. Então fiquem aí com o vídeo. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Killer e estou aqui com mais um vídeo de Minecraft Pocket Edition, galera. Bom galera, como vocês podem estar vendo pelo título, né, galera? Aí eu tô aqui abrindo uma nova série, né galera? Uma nova série aí do nosso canal, né galera? É a primeira série, né? Quer dizer, né? A primeira série do nosso canal, né galera? Então galera, qual vai ser o nome dessa série? O nome dessa série aqui eu ainda não sei, né? Mas o conteúdo dessa série vai ser o seguinte: a série vai ser de decorações para sua casa, né, galera? Do Minecraft, né, galera? Então, para abrir essa série aí, né, galera, eu vou trazer um tutorial aí agora de como você fazer uma lareira, né, galera? Uma lareira, né? Bom, galera, você não vai precisar de muita coisa aí não, né, galera? Eu só vou pegar aqui pedregulho e vou fazer... claro que você vai precisar de uma casa, né, galera? Eu vou fazer tipo uma parede aqui, né, galera? Você vai ter que simular que é a parede da sua casa, né, galera? Você vai simular aí, né, que é a parede da sua casa. Deixa eu só fazer aqui, né? Pronto, vai ficar assim, né? Agora você vai ver, você vai precisar de... Pera aí, bloco do Nether, né? Rocha do Nether. Fogo, né? Isqueiro, quer dizer, né? Você vai escolher aí tijolo ou então tijolos de pedra talhado, né, galera? E também você vai precisar aí, você vai precisar de barras de ferro, né, galera? Quer dizer, barras, deixa eu ver se é barras mesmo, né? Grade, né? Grade de ferro. Por onde você vai cavar aqui, né? 2 buracos, né, no chão, né, galera? 2 buracos aqui no chão. Deixa eu só botar, 2 buracos no chão. Deixa eu pegar aqui pedregulho novamente, né? Botar aqui, né, pra ficar certinho, né? A parede da sua casa, né, galera? Depois de ter botado esses 2 rochas aqui do nada e aqui no chão, o que você vai pegar? Acender lá, né? Você vai acender. Você vai escolher o bloco aí, né? Eu preferi o bloco aí que eu recomendo pra vocês, né? Pera, deixa eu apagar aqui esse fogo, né, galera? Que eu não gosto de ficar escutando. Depois eu acendo. Eu recomendo esse bloco aqui, né? Tijolos de pedra, né, galera? Talhado, né? Você vai botar aqui assim, né? Espera aí. Assim, né? Você vai deixar assim, desse jeito, né, galera? Agora você vai pegar aqui. Agora você vai tacar fogo, né? E aqui você vai botar, né? Assim, né? Vai botar aqui só as grades, né, galera? E sua lareira vai estar pronta, né, galera? Essa lareira aqui é bem simples, né, galera? Se vocês querem encontrar uma lareira aí automática, né, galera? Vocês botem aí no comentário, né? Caso vocês queiram encontrar automática, né, galera? Bom, galera, foi esse o vídeo de hoje. É nóis e fui. Um grande abraço e fui!